apareceu também o Juan de Semedo, que tira daquela zona. E agora a conseguir ali Carlos Mané desmarcar-se. Vai para a grande área, ganha o espaço para possível remate e acabou por muito bem ali João Nunes não perder o norte. Percebeu que está a jogar a favor do vento e que tem de ter este cuidado em atenção, porque os espaços longos e estes livros saem com muita força. Para Pedro Roxo, agora perde a bola para Alexandre Serafim. Faz ali uma diagonal de entrada de Ricardo Horta, muito bem. João Nunes.